Luan? Quer se divertir um pouquinho? Quem é? Diz o seu nome que eu digo o meu. Não vou dizer. Ah, eu tô fazendo pipoca, me preparando pra ver um filme. Ah, qual filme? Um filme de terror. Você não disse o seu nome. E por que quer saber? Porque eu quero saber pra quem que eu tô olhando. Viram aqueles repórteres? É. Disseram que mataram o Drew Decker ontem à noite. Eu sei. Ah, sabe que eu acho que eu conheci ela? É, é, tinha um irmão chamado Steve. É. Cabelo comprido. Num filme de terror? Cuidado, Greg! Olha atrás de você! É ele! É o assassino! Todo mundo em pânico.